vídeo de hoje ia ser simplesmente uma maquiagem de Natal ou Ano Novo. Eu pensei em várias formas de gravá-lo, vários formatos diferentes. Pensei também, muitas vezes, em mudar o tema e cheguei até a pensar em não gravar nada, porque tudo que eu pensava parece que ainda não estava bom, parece que não fazia sentido. E cheguei até a me perguntar, por que que eu vou gravar um vídeo de maquiagem pro Natal ou Ano Novo, sendo que já tem várias maquiagens aqui no canal? E eu comecei a buscar uma explicação e um sentido pro meu vídeo, comecei a refletir. O que que é o Natal? Por que que a gente comemora um Ano Novo? A quem agradeceremos pelo ano que passou? A resposta, a gente sabe muito bem qual é. E foi aí que eu juntei todas essas minhas inquietações e decidi gravar sim uma maquiagem, mas em um formato diferente. Eu amo ouvir música enquanto eu me arrumo e vamos fazer isso hoje juntas. E que enquanto eu vá me arrumando, você se inspire mesmo para se arrumar para as festividades, para as comemorações, mas que você arrume também o seu coração para agradecer e receber aquele que é de fato a vida, que deu a sua própria vida para salvar as nossas vidas. Cada pulsar do meu coração seja um grito de amor, e a cada piscar dos meus olhos eu sinta saudade de te ver. E cada vez que eu respirar, sejas o ar em meus pulmões, vem ser meu tudo, Senhor. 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 Que cada pulsar do meu coração seja um grito de amor, e a cada piscar dos meus olhos eu sinto a saudade de te ver. E cada vez que eu respirar, sejas o ar em meus pulmões, vem ser meu tudo.